Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que esteja bem com todos vocês. Olha, eu vim aqui mostrar a vocês a Belinha. Essa aqui é a cachorrinha. Olha como ela ronca, gente. Tá vendo, gente? E ela se cobre sozinha, gente. Olha como ela ronca. Muito engraçada a Belinha, ó. Olha só a dorminhoca, tá vendo? Olha só, gente, como ela se cobre. Ela agora tá dormindo. Ela mesmo vem aqui, sozinha, se cobre, dorme, fica quietinha. Depois, outro dia, eu vou mostrar a vocês ela andando e fazendo arte, sabe? Na casa. Ela apronta muito. Olha só, se espreguiçando, ó. Muito preguiçosa a Belinha. Olha como ela é gordinha, gente. Muito gordinha ela. Muito gordinha, mas é carinhosa, muito linda. E agora eu encerro esse vídeo feito com muito carinho para vocês, porque vou deixar a Belinha continuar dormindo um pouquinho, tá? Um abraço em todos vocês, deixa um joinha e um beijo no coração de cada um de vocês. Tchau, tchau.